Olá pessoal, eu sou a Priscila. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um recheio de mousse de chocolate, que ele tanto pode ser para rechear tortas, como servido como uma sobremesa também. Então a gente vai derreter o chocolate, meio amargo. Aqui eu vou derreter em banho-maria, mas ele pode ser derretido no micro-ondas, de 30 em 30 segundos, conforme a orientação do fabricante, da marca que vocês forem usar. Muito importante, a água não pode estar fervendo, ela só está morna. Ela está quentinha, mas não pode estar fervendo. Então a gente coloca o bol em cima da panela e vai misturando. Já dá para ver que ela já começa a derreter. A temperatura do chocolate não pode passar de 42, no máximo 45 graus, senão o chocolate queima. Por isso que a gente tem que fazer esse banho-maria sem a água estar fervendo. Não pode parar de mexer porque esse chocolate que está embaixo do bol, ele vai aquecendo. Então tu puxa ele para cima para ele ajudar o restante do chocolate a derreter. Aqui então, você pode observar que ele já está praticamente todo derretido. Eu desliguei o fogo, porque ele tinha começado a ferver e eu não quero que ele ferva. Aqui, ó. Tá fluido. A gente vai tirar, secar, porque o chocolate não gosta de água, então a gente não vai molhar ele. Agora eu vou misturar. Como eu vou fazer uma mousse, eu vou misturar o creme de leite fresco. Vou fazer uma ganache. Agora a gente incorpora bem o creme de leite nesse chocolate. Ele vai acabar baixando um pouquinho a temperatura. Raspar bem o fundo para tirar o excesso de chocolate que tem embaixo. Se você fosse usar essa ganache para fazer uma trufa ou alguma coisa assim, o ideal seria mixar ela para ela ficar bem lisinha, porque parece que ela está um pouco separada. Mas como eu vou colocar chantilly, que depois isso vai para a geladeira, vai resfriar e vai ser batido para virar mousse de chocolate. Agora vamos misturar. Incorpora bem esse chantilly. Esse chantilly está gelado para facilitar o processo depois de resfriamento. Olha, já está ganhando estrutura. Aqui eu estou usando chocolate meio amargo. Se você for usar um chocolate mais doce ao leite, você vai ter que reduzir um pouco da quantidade do creme de leite e um pouco de quantidade do chantilly, porque ele não vai ter tanta estabilidade quanto um chocolate meio amargo que tem mais porcentagem de cacau. É isso aqui, ó. Olha que lindo que fica, bem brilhoso. Agora nós vamos colocar numa travessa que seja baixa, para facilitar o resfriamento, e vai para a geladeira até ele estar bem gelado. Depois que sair da geladeira, a gente vai bater ele na batedeira e ele vai virar um mousse de chocolate bem aerado. Espalha. E cobre com plástico filme e leva para a geladeira. Uma meia hora, eu acredito que já esteja bom para trabalhar. Eu vou ensinar vocês a fazer um brigadeiro de baunilha, que ele serve para rechear tortas e ele pode ser também para fazer docinhos, um docinho de baunilha que fica uma delícia. Eu vou usar então leite condensado. Vamos colocar ele numa panela.
creme de leite. Eu estou usando o creme de leite fresco. Se por acaso você for usar o creme de leite UHT, aconselho que acrescente 10 gramas de manteiga para corrigir a quantidade de gordura necessária para fazer o brigadeiro. A gente mistura bem. Nesse caso, eu vou usar a essência de baunilha. Ela vai ser acrescentada por último. Por ser essência, ela é muito volátil, porque ela tem muito álcool. Então, ela evapora. Se eu colocar agora, ela não vai ficar com um sabor muito pronunciado. Mas você pode usar fava de baunilha, que fica linda. Ela fica com uns pontinhos, uma pasta saborizante de baunilha. Esse brigadeiro branco, ele é base para qualquer outro brigadeiro que você for fazer. Se quiser fazer um brigadeiro de chocolate, acrescenta mais 50 gramas de chocolate em pó. Quiser fazer um beijinho de coco, mais 50 gramas de coco ralado, pistache, nozes, o que você quiser. Essa é uma receita básica de brigadeiro, então a partir dela você pode fazer o sabor que você desejar. Agora eu vou levar ao fogo. Eu vou cozinhar ele em fogo alto. Como a consistência que eu preciso dele é uma consistência cremosa, porque eu vou usar ele para rechear uma torta. Eu vou mostrar o ponto para vocês. Mas se a gente apurar ele um pouco mais, ele pode ser usado como um brigadeiro de bolear para fazer docinhos para festa, bem tranquilo. Tem que estar sempre mexendo, ele tem que estar sempre em movimento para não grudar no fundo e não queimar, não correr o risco de queimar. O brigadeiro branco é muito fácil de queimar. Aconselho, se for colocar alguma oleaginosa, como nozes, castanha, ela seja acrescentada no final, pois a gordura da oleaginosa pode alterar a textura do brigadeiro. Ele já está começando a ganhar um pouco de corpo, mas ainda ele precisa estar mais soltando do fundo da panela aqui, ó. Ele está começando a desgrudar do fundo da panela. Ele faz umas bolhas bem grandes. Esta seria a hora de acrescentar as oleaginosas, o coco ou o saborizante que você deseja. Ele já está no ponto que eu quero para recheio. Tu passa a espátula, ele cai devagar. Esse é o ponto que eu preciso para fazer recheio. Se você quiser fazer brigadeiro dele, você vai apurar mais uns 5 minutos e ele vai ficar firme. Daí tu vai passar e tu vai jogar ele por cima um do outro e ele não vai cair, ó. Se tu joga, ele ainda desmancha. Quando ele estiver pronto ao ponto de brigadeiro, de enrolar, quando tu fizer esse movimento com a espátula, ele vai ficar... Isso se chama um movimento de fita. Ele fica o desenho do brigadeiro em cima e ele não mistura no outro. Ponto de fita. Ele ainda cai, ele ainda desmancha, porque eu quero ele para recheio. Se eu quiser para brigadeiro, quando eu fizer isso aqui, ele vai ficar bem direitinho o gominho do brigadeiro. Agora eu vou desligar o fogo. Vou desligar o fogo. Eu vou continuar mexendo. Agora é a hora que vai entrar a essência de baunilha. Eu vou incorporar ela. É importante a gente ficar mexendo pelo menos um minuto nessa hora para ele ganhar cremosidade. Como eu vou usar ele para rechear uma torta, ele vai ficar uma textura bem brilhosa e lisa. Olha, olha que textura linda, aveludada, brilhosa. Agora eu vou levar ele para resfriar. O ideal seria
resfriar ele por umas 3 horas, pelo menos. Ou tu faz ele hoje e utiliza amanhã. Tu vai cobrir com um plástico filme e colocar na geladeira e deixar ele descansar. Quanto mais essa massa descansar, mais textura ele vai dar para o teu recheio ou para o teu brigadeiro depois na hora de usar. E se for um brigadeiro de enrolar, o descanso é essencial. Porque daí quando tu faz a bolinha não desmancha, a bolinha fica bem redondinha. Porque ele precisa desse tempo de descanso. Agora vai para a geladeira descansar por pelo menos 3 horas. Então vou botar um plástico, pode ser um plástico também, não precisa ser um encostado no brigadeiro, para ele não pegar ar. E agora leva para gelar. Agora eu vou bater o mousse de chocolate, então ele ficou umas 2 horas e meia na geladeira, olha a consistência, ele virou uma ganache. Eu vou bater o mousse de chocolate, que é o chocolate com o creme de leite fresco e o chantilly. Ele virou uma ganache, agora ele vai virar um mousse de chocolate. Vou botar na batedeira. Eu vou usar o mousse de chocolate como um recheio de torta, mas ele perfeitamente pode ser servido como uma sobremesa. Vai bater até dobrar de volume. É importante que esteja bem geladinho para ele ganhar estrutura, tá? Eu vou desligar, raspar as laterais. Pode ser batido em velocidade alta, não tem problema. Ele já chegou na consistência que eu quero, agora eu vou desligar. Vou tirar ele e deixar ele na geladeira até a hora que eu for usar. Agora eu vou tirar ele da batedeira. Olha a consistência, que lindo. Ele tá bem firme. Agora eu vou deixar gelar até a hora que eu for utilizar para rechear as tortas. Agora eu vou ensinar vocês a fazer uma calda base, que ela serve para molhar os bolos, pão de ló, quando a gente vai montar as tortas. Então eu vou colocar a água, o açúcar e as especiarias em uma panela e vou deixar ferver por aproximadamente uns 15 a 20 minutos até o açúcar estar bem derretidinho, bem dissolvido. As especiarias é a gosto, se tu quiser mais forte, tu põe um pouquinho mais. Se tu quiser um pouco mais suave, tu põe menos. Como a minha ideia não é que a calda sobressaia, ela só acrescente sabor no bolo, essa quantidade que eu vou colocar aqui tá ótima. Nós vamos misturar aqui o açúcar. Eu vou misturar, dissolver um pouco o açúcar e levar para ferver por aproximadamente uns 15 minutos. Eu não quero que ela fique uma calda espessa, eu quero que ela fique uma calda fluida, então eu não posso deixar ela ferver muito, senão o açúcar ele vai evaporando a água e o açúcar vai ficando caramelo, eu não quero um caramelo. Agora então a gente vai fazer uma geleia de morango. Essa geleia eu vou usar para rechear uma torta, mas ela pode ser utilizada também como para passar no pão, enfim. Eu vou utilizar morangos picados. Açúcar. Eu não coloco muito açúcar porque eu quero que o sabor do morango sobressaia. O açúcar é só para corrigir o dulçor da preparação. E eu vou colocar o suco de meio limão. O que vai ajudar? O suco de limão, ele ajuda na gelificação da geleia, por causa da acidez dele.
E ele vai acertar também o equilíbrio entre a acidez e o doçor da preparação. Então ela vai ficar uma preparação brilhosa. E o limão também auxilia em manter a cor do morango mais vermelhinha. Ele não vai ficar um vermelho apagado, ele vai ficar um vermelho mais vivo. Eu vou levar para o fogo agora até os morangos começarem a desmanchar. Eu quero uma geleia mais pedaçuda, então eu não vou deixar ela cozinhar muito. Se eu quiser uma geleia mais fluida, eu vou deixar ele apurar até os morangos desmancharem. Então eu vou deixar ferver. Não precisa ficar mexendo constantemente, mas é importante que vá mexendo de vez em quando para ele não, o açúcar não grudar no fundo e não correr o risco de queimar a geleia. Enquanto isso, a nossa calda vai começar a ferver daqui a pouquinho. Eu estou fazendo uma geleia de morango, mas você pode fazer da fruta que você quiser. Mirtilo, frutas vermelhas, amora, é todas o mesmo processo. A de framboesa fica muito saborosa também, fica uma delícia como recheio de torta. Eu vou dar uma baixadinha no fogo da geleia, para ela não queimar o açúcar nas beiradas da panela. Aqui dá para sentir o aroma da calda. Tá quase pronta. E a geleia também, mais uns 2 minutinhos já tá no ponto que eu quero, porque eu quero que fiquem os pedacinhos de morango. Essa geleia pode ser utilizada também para fazer recheios de bombons e trufas. Calda de sorvete, uma ótima opção também. Então aqui, ó, olha a importância do limão, ó. Ele ficou muito bem vermelho, o morango, e ela ficou brilhosa. Esse é o ponto que eu quero dela para recheio, que é o que eu vou usar ela como preparação de recheio. Eu vou desligar o fogo, vou dar uma mexida. Vou despejar numa higiene e levar para gelar. Aqui dá para ser guardado em vidrinhos, daí tu esteriliza o vidro com água fervendo e usa como geleia. É só botar no vidrinho, fecha ela quente, no vidro esterilizado, e ela tem uma durabilidade muito grande, 6 meses tranquilamente. Agora eu vou deixar ela gelar, para mim utilizar ela depois. A calda já está pronta, o açúcar já está todo derretido. Agora eu vou reservar ela e eu vou usar ela para umedecer os bolos depois, na montagem das tortas. Agora eu vou ensinar vocês a fazer uma cobertura, que é chantininho. Ela é a base de chantilly, leite em pó e leite condensado. A gente vai bater o chantilly na batedeira em velocidade média, porque o chantilly não pode ser batido em velocidade alta, porque senão ele aira demais e ele fica com uma consistência muito rígida. E não é essa a ideia, porque eu vou usar esse chantilly para cobrir uma torta depois. Então eu preciso de um chantilly muito cremoso. Eu uso o leite em pó para dar uma estrutura a mais no chantilly. Eu misturo os dois. E agora eu vou bater em velocidade média até ele ficar, em picos leves. Vou bater devagarinho. Aqui. Agora eu vou bater até incorporar bem. Depois eu vou acrescentar o leite condensado. Tem que ter paciência, chantilly não funciona com pressa. Se quiser aumentar a velocidade, ele vai aerar demais e ele vai ficar duro. Ainda mais com a adição do leite em pó. Olha, já está ganhando estrutura. Quanto mais gelado o teu chantilly tiver, mais rápido é o processo. Eu vou desligar e retirar o excesso que tem nas laterais.
Mas ó, ele já tá numa consistência bem firme. Eu vou desligar ela novamente. Olha a consistência. Ela não cai. Tá bem firmezinha. Eu vou botar o leite condensado agora e vou deixar bater mais um pouquinho. Se porventura você chegar a bater demais, depois tu consegue consertar colocando mais leite condensado gelado. Tu deixa ele na geladeira. Se der para deixar no freezer a caixinha, daí tu vai, como a receita tem o leite em pó, ela vai ganhando consistência conforme ela vai ficando parada. Então tu pode ir deixando ele mais aveludado com o leite condensado. Aos pouquinhos, né? Tu acrescenta ele aos pouquinhos, até chegar a textura que, que você desejar. Agora ele chegou na consistência que eu quero. Ele tá em picos leves. Eu vou desligar. Ó. E vou manter ele na geladeira até a hora que eu for utilizar. Esse é o ponto que eu preciso. Se ele ficar muito mais duro do que isso, tu não vai, você vai ter problema na hora de espalhar ele no bolo, porque ele vai fazer buracos. Ele faz buracos na estrutura enquanto tu espalha e fica bolhas de ar. Essa é a consistência que eu preciso. Agora é só deixar gelar. Montar a torta e depois cobrir a torta com ele. Agora eu vou fazer uma ganache de chocolate, que eu vou usar ela como uma calda de cobertura de torta. Ela pode ser usada para cobrir bolos também, como calda de sorvete, é uma ótima opção. O que, que eu vou fazer? Eu vou derreter o chocolate em banho-maria, sempre com um fogo baixo, porque a água não pode ferver, senão ela queima o chocolate. Agora o chocolate já está derretido. Eu vou tirar de cima da água e vou misturar o creme de leite. Eu vou misturar aos poucos para ver a textura que eu preciso da minha ganache. Se for creme de leite fresco, provavelmente vai ter que ser menos quantidade, porque ele tem mais gordura. E se for creme de leite UHT, ele vai um pouquinho mais. Aqui tu vai dar a textura conforme a fluidez que tu quer. Como eu quero que ele faça gotas no bolo, ele não pode ser muito fluido, senão ele não vai ficar as gotinhas. Ó, vou misturar. É isso aqui mesmo, ó. Eu usei metade do que eu tava usando, porque eu tô usando creme de leite fresco. Ele tá quente, mas ele tá fluido, mas ele tá grosso. Ele não tá escorrendo muito forte. Ó, essa é a textura que eu preciso. Agora eu vou levar ele pra gelar, pra resfriar. Ele não pode estar muito gelado, senão ele vai virar uma ganache dura. Daí ele vai, eu vou ter que aquecer ele pra usar. Eu só quero que baixe a temperatura desse chocolate e do creme de leite, para que na hora que eu for aplicar em cima do bolo ele faça as gotinhas.